hoje recebendo aqui o especialista no setor de food service, o Sérgio Molinari, e também o diretor administrativo da River Foods, o Fabrício Trombella. E vários assuntos para serem abordados no programa de hoje, dona Érica. Pois é, Tom, vamos lá, gente, que o papo hoje promete. O Sérgio, quando vem aqui, é do balacobaco. Pois é, segura que lá vem história e vem informação. Bom, a gente vai falar um pouco hoje sobre as perspectivas, né, do mercado do food service. Por que que a gente está tocando nesse assunto hoje? O Sérgio estava falando com a gente aqui, ele trouxe um assunto muito incrível, muito interessante, o Fabrício também está aqui para colaborar nessa questão, que é a questão da inflação. Nós estamos passando por um momento muito novo, muito inusitado, né, Sérgio? Para o setor, para o segmento do food service. O que vem primeiro? Vem a inflação, Copa do Mundo, por onde a gente começa essa conversa? Para que as pessoas que nos ouvem, as pessoas que são desse segmento, desse mercado, possam entender a melhor maneira de se comportar nesse, vamos dizer assim, para atravessar esse oceano. Legal. Inflação? Vamos lá. Vamos começar já chutando a canela. Eu ia falar de Copa do Mundo, mas a Copa do Mundo atipicamente vai ser no final do ano. Então a gente fala no final do programa. Pois é, boa. Falou e disse. Vamos lá. Vamos falar de inflação, então. Então, na verdade, eu diria que para o consumidor, né, nesse ano, talvez se a gente voltasse 2 anos atrás, a gente falar que para as pessoas, de uma forma geral, questões como desemprego e saúde talvez fossem as duas principais preocupações há 2 anos atrás. Hoje a questão de desemprego já não é... Não que a gente está nadando em ofertas de emprego abundantes e tal, mas a questão do emprego ela já não é um problema importante hoje, se a gente olhar, já que a gente já está beirando aí os quase 100 milhões de brasileiros ocupados, maior quantidade de pessoas ocupadas de todos os tempos no Brasil. Então, hoje, sem dúvida nenhuma, o tema da inflação acho que passou a ser um tema de primeiríssima preocupação e relevância dentro da vida das pessoas. E dentro disso, especialmente quando a gente fala de classes sociais um pouco menos favorecidas, a inflação de alimentos é particularmente importante, porque a gente está falando que isso significa 20, 25% de todo o gasto de uma família de classe C ou classe D são destinados a alimentos, alimentação. Então é muita grana, é uma parcela muito grande. Qualquer efeito inflacionário importante afeta diretamente. Impacta ali, né? Impacta diretamente na qualidade de vida, até nessa questão de uma alimentação, às vezes, insuficiente e tal. Uhum. O que que acontece? A gente vive um ciclo, né, de inflação de alimentos no mundo. E eu costumo dizer que não existe o Brasil isoladamente. Existe o Brasil como uma peça dentro desse mecanismo, dessa geringonça chamada mundo. Então a gente sofre consequências ou impactos pelo fato de fazer parte de uma arena mundial, e a gente também às vezes empurra impactos para o mundo. Então, se a gente olhar o que acontece desde a chegada da pandemia, né, Érica, a gente teve uma mudança de patamares de preço de alimentos no mundo. Sim. Então, o que a gente está vivendo aqui não é diferente do que o mundo está vivendo. Desabastecimento, então, desabastecimento, né? Inclusive, sendo um dos fatores de inflação, né? Porque oferta e demanda. Assim, não está chegando alimentos, sim, todos os alimentos na quantidade certa, nos locais certos, isso é fator de aumento de preço. Historicamente, de qualquer produto, o alimento não é diferente. Então, a gente acompanha muito um índice, que é um índice que conta muito sobre o mundo, que é o índice de preços de alimentos da FAO, que é o organismo da ONU que lida com alimentos e agricultura, né? E só para dar uma ideia, por conta da pandemia, o período aí de 2 anos de pandemia mais acirrado e tal, a gente teve uma mudança de patamar dos preços de alimentos no mundo da ordem de uns 30%. Esse índice saiu de 98, 99, foi para 125, 130. Tem uns 30% de aumento de preço de alimentos no mundo. O que significa que a questão de distribuição de renda inadequada no mundo, que não é diferente no Brasil, sofre ainda mais. Tem acontecido de uma forma até um pouco mais acentuada. E aí, quando a gente imaginava que essas situações poderiam começar a sossegar,
chega a guerra da Ucrânia. Da Ucrânia com a Rússia. Com a Rússia. Uhum. É, eu até digo, né? É a guerra da Rússia na Ucrânia, Ucrânia, né? Eu até me corrigi agora há pouco quando a gente falou. E aí, tudo é muito conectado, né? Eu tô assistindo uma série na TV a cabo que a frase mais comum dentro da série é tudo é conectado. Então você pega, às vezes, um efeito pequenininho lá. A Ucrânia representa 18% da exportação de trigo do mundo. Ela ficou fechada, a Ucrânia. Os navios parados. Os navios parados, né? O estoque lá parado dentro de silo. Tá bom. Só que o mundo não tinha reservas para cobrir essa não, esses 18%. Esses 18%. Uhum. Então, o que vai fazer? Vai ter que entrar com outro produto. Qual é o substituto mais convencional para essa demanda do trigo da Ucrânia? Milho. Não tinha sobra de milho no mundo. A essas alturas eu já tenho escassez e aumento de preço no trigo. Agora eu tenho pressão de mercado e inflação no milho, né? E aí vai trigo, milho, soja. Em cadeia. E vai em cadeia. E junto com isso, uma crise, um estouro de preço de energia fóssil, de petróleo, que é combustível para. A Rússia fechando a torneira, né? Ela fechando a torneira e um monte de gente interessada em promover essa alta de preço de petróleo. Então, tanto a Rússia de um lado, como o OPEP do outro. Bom, o resumo da ópera é tudo é conectado. E o que a gente teve é que aquela inflação que já tinha ido para um patamar aí de 30%, os preços já tinham ido para um patamar 30% acima do pré-pandemia, dão mais uma estilingada e a gente teve, em março desse ano, o maior índice de preços de alimentos no mundo em todos os tempos. Né? E aqui eu estou dizendo duas coisas, uma boa e uma ruim. A ruim é o maior preço de alimentos em todos os tempos no mundo. A boa é, isso foi março. Então a gente já tem, na maior parte das cadeias de valor, a gente já tem uma retração dos preços de alimentos, né? Não tão significativos quanto a gente gostaria, né? Como consumidores, mas a gente tem alguma retração de preço já acontecendo. Deve acontecer ainda mais um pouco nos próximos meses. Só não vai acontecer mais, provavelmente porque o dólar vai continuar forte. Então ele impede que essas cotações internacionais em reais caiam muito porque o dólar tá com preço um pouco mais inchado, né? Mas o Brasil está vivendo uma trajetória muito parecida. A gente tem agora um movimento de reduções de preços, ainda tem mais algumas coisas para acontecer, o que é legal, porque do ponto de vista de poder aquisitivo, isso daí facilita que sobre um pouco mais ou que pare de faltar recursos dentro das famílias, especialmente de classe C e D, porque os preços tendem a baixar um pouco. Né? Então esse é um cenário que impacta bastante agora para o segundo semestre, que tem ao lado dessa questão de inflação de alimentos, né, tem também outras inflações recuando, especialmente aquilo que tem a ver com combustíveis, que para o índice de inflação ao consumidor no Brasil tem um peso enorme. Né? Então, a gente trabalha hoje com uma perspectiva que a gente sai de mais de 10%, ou 10%, 11% de inflação projetada 2 meses atrás e está imaginando que esse ano termina entre 7% e 8%, o que é um recuo bastante significativo, né? Que tira um pouco dessa pressão toda de corrosão do poder aquisitivo. Né? Certo. Fabrício, na Ribeir Foods vocês têm sentido, por exemplo, essa questão dos preços nos produtos, já um certo declínio? É possível na oferta que vocês fazem para o público consumidor de vocês? Já começamos a perceber um pouco de queda, apesar de que é uma deflação ainda muito pequena, mas acreditamos, conforme o Sérgio falou, que realmente os preços tendem a ter estabilidade e começar a reduzir. Um outro produto, o Molinari citou do trigo, no Brasil impactou muito esse ano a questão do leite. Né? Leite e derivados. Derivados, né? Um pedacinho de queijo está para a hora da morte. Virou presente. A parte dos lácteos... Que é uma categoria e um nicho de mercado para nós muito importante, na parte de panificação, sorvetes,
é, o operador, o transformador que leva, né, esse produto para o consumidor final, é, realmente assim, sofreu bastante nos últimos meses e não conseguiu repassar todo o seu custo, né? Então, o nosso cliente acabou sofrendo um pouco com essas margens. Mas eu acredito que realmente assim, é, vai retomar um pouco essa questão de preço e ter um pouco mais essa questão da estabilidade, né? Apesar do que o câmbio é, ainda, né, é uma situação difícil de medir se, quer, se vai cair, se o dólar, como é que vai ficar. Eu não acredito também em queda. E a questão do combustível, né, que o Brasil é extremamente dependente da malha rodoviária e o custo do diesel, que é o que mais impactou com relação à distribuição de alimentos, né? Não é o custo que menos baixou. Que menos baixou, pelo contrário, né? Nos últimos 2 anos aí, o diesel subiu na ordem de mais de 40%. Mas mesmo assim, eu acredito numa deflação com relação às principais commodities aí.